Bem-vindos a mais um Chapéu do Presto. Bem, imagine um mundo onde não houvesse mentira, onde todas as pessoas falassem a verdade, por mais duras que elas sejam. Muita gente pode pensar que isso é uma utopia, mas o filme que eu quero apresentar hoje vai falar justamente o contrário. Não é só porque ninguém fala a verdade, que todo mundo fala a verdade, que o mundo vai ser melhor. Às vezes tem algumas mentiras que vêm para o bem, que vêm para dar conforto para a gente. Esse filme é O Primeiro Mentiroso, The Invention of Lying. Ele é um filme americano, foi lançado em 2009. Ele é dirigido e escrito por Matthew Robinson e o Rick Gervais. Rick Gervais também é o protagonista do filme. Para quem não conhece, não adianta, mas o nome Rick Gervais, ele é conhecido como um dos responsáveis da série The Office. Tanto a série, ele é criador, roteirista da série inglesa, e depois ele trouxe para os Estados Unidos, levou para os Estados Unidos. Ele foi roteirista, chegou a dirigir alguns episódios, foi produtor. E de uns tempos para cá, o Rick Gervais está aparecendo mais como ator. Bem, ele dirigiu alguns episódios da série The Office, chegou a dirigir alguns episódios da série The Episodes, que é uma outra série que vale a pena assistir. E esse, O Primeiro Mentiroso, é o primeiro filme longa-metragem que ele está dirigindo. Ele não saiu mal, ficou bem legal mesmo o filme. Bem, a história do filme é sobre Mark, um loser. A todo momento do filme ele é lembrado que ele é um loser, do início ao fim, até nas cenas extras. Ele trabalha, é um cara de meia idade, 40 e poucos anos, não tem nenhuma namorada. E ele trabalha como roteirista em uma produtora de filmes daquele mundo. Só que imagine um mundo onde não existe mentira. Se não existe mentira, também não existe ficção. Logo, os filmes que são apresentados, eles são aqueles documentários chatos que existiam no Discovery, National Geographic, elevados à décima potência. É um cara sentado narrando fatos da nossa história, da história do mundo, grandes monólogos e tal. Bem, faz sucesso, de certa forma, alguns períodos, até porque falta um pouco de emoção, né? Com a falta de ficção nesse universo. Mas o período que o Rick Gervais é responsável pelo período da Peste Negra. Ele já fez alguns roteiros de filmes, os roteiros floparam, foram muito mal. Porque na Peste Negra, a única coisa que acontece é pessoas morrendo e ninguém quer ver pessoas morrendo. Então, o que acontece, tanto lá como cá, se você não faz sucesso, você vai embora. Se você não teve bilheteria, o roteirista foi despedido. E a gente está pegando esse período. O Rick Gervais, ele acaba de ser despedido, ele tenta se encontrar com uma mulher que um amigo dele apresenta, a prima dele, que é a Jennifer Garner. Não dá certo. E, bem, logo depois que ele é despedido, no dia seguinte, o senhorio aparece cobrando aluguel, não é o senhor Barriga. O Rick Gervais não tem dinheiro, ele fala que só tem 300 libras, o aluguel 800. Resta ele pegar todo o dinheiro no banco e se mudar para algum lugar. Quando ele chega no banco e pede o dinheiro para a bancária, para encerrar a conta, está fora do ar. Sim, está fora do ar. Dessa vez não dá para achar que não é verdade. E, bem, ocorre um curto-circuito nas sinapses dele e ele mente. Ele fala uma não-verdade. Na verdade, ele fala algo que não é. Em nenhum momento do filme, além do narrador e do nome,
é nomeado mentira, verdade. Na verdade, né, o que ocorre é que esses conceitos não existem, ele está criando esses conceitos. Então, ele diz uma coisa que não é. E a coisa que não é que ele diz é que ele tem 800 libras ao invés de 300. Quando volta o sistema, ele fica meio nervoso. Poxa, ele falou alguma coisa que não é. Mas a mulher fala, nossa, a nossa conta está custando 300 libras, deve ser um erro no computador. Está aqui as 800. Ele sai com um sorriso no rosto, porque agora ele tem o poder de ter o que quiser. Bem, o filme prossegue levantando essa questão da sinceridade nas relações humanas e como a mentira pode ser uma arma, tanto para o controle, quanto ela serve para acalmar as pessoas. Tipo, o fato de não existir mentira no mundo não vai tornar ele melhor. Os excluídos, como Rick Gervais é, ele continua sendo excluído. Os excluídos continuam sendo excluídos, continuam sendo párias. Parece que até a sociedade ela ainda é mais dividida. Porque você não se sente... Você faz gentilezas para as pessoas, mas até o ponto que aquilo você vê que não é necessário. Então, o mundo acaba se tornando bastante frio. Bem, embora seja esse mundo meio surreal, a gente precisa ligar o botão da suspensão de descrença. Ele é bem coerente, né? Ele tem uma coesão interna. Ele é muito bem construído e acaba sendo crível. Os atores, eles passam certa inocência, né? A interpretação deles é meio inocente. Às vezes até eles são aéreos, mas em um momento isso tira você da história. Na verdade, se insere ainda mais. E vale ressaltar também uma passagem que ele é tão pressionado em um determinado momento, que eu não vou contar para não revelar detalhes da história que são interessantes de ver, né, durante o filme, que ele começa a falar sobre o pós-vida. Até então ninguém acredita que exista vida após a morte. E ele fala que existe. Como ele fala que existe, então existe. Todo mundo? Por que que eu não vou acreditar na pessoa, em alguém? Todo mundo fala as coisas que são. Meio que a partir disso, ele é tratado como Messias, que tem contato com um outro mundo. Ele fala que o mundo é gerido por uma força superior. E, bem, nisso ele escreve os 10 mandamentos diferentes, 10 mandamentos que ele acha importante, que tornaria o mundo melhor, mais fácil das pessoas viverem nele. Mas isso o que vai ocorrer é que vai tornar, ele vai criar praticamente a religião que vai causar conformismo na população, de esperar uma coisa melhor, porque aqui não tá, o mundo que a gente vive não é tão legal assim. Bem, são várias coisas que são discutidas no filme, tudo em torno dessas verdades e mentiras, né, desse tema, e vale muito a pena assistir. Além do Rick Gervais e da Jennifer Garner, que é o par dele, a gente ainda tem o Jonah Hill, a Tina Fey, Jason Bateman, o Philip Seymour Hoffman, o Edward Norton e outros vários atores que fazem participações especiais, bem pequenas, bem pontuais. É uma pena que aqui no Brasil ele não foi lançado no cinema, em 2009, 2010. Os filmes aqui no Brasil, se não for uma grande produtora, eles não são lançados. E, bem, mas felizmente ele foi lançado no Brasil, ele foi lançado diretamente pro home video. É possível encontrar nas locadoras e na televisão já deve estar passando também. Então, assista. O Primeiro Mentiroso, do Rick Gervais. Vale a pena assistir mesmo. E
Bem, é isso. Espero que tenham gostado e bom filme.